ficou frio, hein, vô? E aquela paisagem ali tá bonitaça. Não tem como dizer que não tá bonita. Olha ali. Só colocar uns efeitinhos pra ficar igual na vista da vida real e tudo bem. Agora, bora saber a curiosidade do que tá dentro dessa toca gigante. Eu não sei se eu tenho coragem de enfiar a mão lá dentro. Não, peraí, deixa eu tentar acender a luz. Daí fica mais fácil de ver. Eu acho que não tem nada. Eu tô morrendo de medo. Eu tô morrendo de medo. Ó, tô vendo a poeirinha do celular saindo. Poeirinha aparecendo do jeitinho que aparece. Mostrando na boca. Pera aí, gente, já eu volto.